Já podemos ir para casa? Atreus. Eu sei. Fecho o coração a isso. Outro portão trancado? Alguma ideia? Podemos usar os meus símbolos para levar o gelo à engrenagem? E os contrapesos? Podem formar uma ponte para o gelo. Venha. Quando estiveste fora, procurei as Nornas. Elas disseram-me que Heimdall pretendia matar-te em Asgard. Heimdall? As Nornas? Pensei que não acreditava nisso. Come on.
não o encontrarmos, os mortos vão continuar a invadir os reinos e os reinos vão sucumbir. Tens de aprender a acalmar a mente. Talvez tenha aprendido que funcione melhor no caos. E que mais aprendeste? Somos melhores quando confiamos um no outro. Está a ouvir? Onde está ele? Cuidado! Está bem? Sim. Agora, vamos. Lá vamos nós outra vez. Temos de o encontrar. Venha! Parece que veio por aqui. Vamos procurar outra forma de subir. O que fizeste? Em casa.
feitiço que me viu fazer quando Fenrir morreu. Não sabia na altura. Mas pus a alma dele na minha faca por acidente. As almas são poderosas, por isso pensei que a Fenrir talvez pudesse... mudar a sua natureza. Sim, vamos ver se funcionou. Quando te encontrei em Midgard, antes de Freya atacar, disseste que tinhas de me proteger. Porquê? Vi uma profecia. O pai estava... nos meus braços. Morto? Eu também a vi. Em Jotunheim. O quê? O pai sabia? É por isso que me tem treinado tanto. Um dia, terás de sobreviver sem mim. Não vai acontecer. Não vou deixar. Não vou. Todas as viagens acabam. A nossa não. Não dessa forma. Tudo bem. Desculpa ter-te magoado. Já acabou. Prometo. Fen? És tu? Também tive saudades tuas. Não sabia se isto ia resultar. Conseguimos! Senta. Como é possível? É magia dos gigantes. Tenho aprendido coisas. Em Asgard. Isto não tem nada a ver com isso. Mais segredos. Não. Uma promessa. Feita a quem acreditou que a mantinha. Como o pai manteve a sua promessa à mãe. Vê o que consigo quando confia em mim. Casa. Devíamos avisar os outros. Decidir o próximo passo. Então, quando as Nornas lhe disseram que Imdalm ia tentar matar, é para isso que leva logo, não é? É. Imdalm é um trabalhão, mas o pai já não é assim. Não? Um assassino de deuses? O pai não quer a guerra. Não. Mas farei o que for preciso para te manter a salvo. Está aberta. Talvez possamos usar os símbolos para congelar a engrenagem lá em cima. Oh, God. Acho que precisamos de mais do que um símbolo. Go!
Não podemos confiar nas deusas do destino? O que se importa com o que dizem? Quando se trata da tua vida, eu não arrisco. Não devíamos falar com ela? Ela diz que há 6 fendas para fechar e... para não esperarmos agradecimentos. Nunca deviam ter sido abertas para começar. Não está errada. A passagem mística ficou enterrada? Eu trato disso. O que é que se passa? Afastei-te. Sem o pai, fiquei descuidado. Muito confiante. Eu cometi erros estúpidos. Não sei porquê achei que podia fazer isto sozinho. O pai tinha razão. Não. Nossa viagem juntos. Tornaste-te num guerreiro, merecedor do nome que ostentas. Eu é que não estava pronto. O pai não tem de ser quem era só porque eu não estou consigo.
Fazemos uma promessa. Eu ouvirei a voz do Pai na minha cabeça quando não estiver comigo. Para me guiar. E o Pai faz o mesmo. Está bem? Tenho de saber que o Pai fica bem sem mim. Atreus. Eu lamento. Não lamento, pai. Melhor. Vamos para casa. Nada está escrito que não possa ser apagado. Lembra-se? Não devemos deixar a profecia ditar as nossas escolhas. Então escolheremos o nosso próprio destino.